E aí, Pingo, beleza, mano? Primeirão aí. Boa noite. Vou tomar um pouco de sabãozinho, mano. Salve, Pof Destrutivo, beleza? Ó, já iniciei a live com sabão aqui, tá? Agora vai perder aqui é o melhor de mim. Fala aí, mano, beleza? Não, esse aqui é o arco livre, velho. Tá dando problema aqui, mano. Não acredito, velho. Não sei por quê. Fala aí, mano, beleza? Deixa eu mandar mensagem pro sabão aqui, velho. Tá dando muito lag. Vou mandar uma mensagem aqui pra ele. Pera aí, rapaziada. Ô Sabão, não tá rolando pro like live não, mano. Tá dando muito delay, mano, na live. Não tá rolando, mano.
Mano, desculpa aí, mas eu não sei por que que tá dando isso no Arquilive, mano. Foi mal. A gente vai fazer pelo Fightcade. Agora tem que configurar tudo de novo aqui. A gente vai pelo Fightcade. Deixa eu achar ele aqui. Boa noite, Marcos. Boa noite, Robert. Peraí, deixa eu ver o que está acontecendo aqui. Esse melhorou aí. Beleza. Salve, ministro. Caramba, ele virou o jogo, mano. Tá jogando tão bem de pink. Salve, Robert. Galera, hoje é o saborzinho original, tá? Combinei com ele aqui no zap. Começamos agora, mano. Tá 0x0, cara. Agora não, agora é o sabor original. Combinei com ele, galera. A gente vai jogar uma melhorzinha de 15. Esse vídeo é foda. Zé Pequeno, salve, mano, beleza? Fala, Mikael. Tô tentando, mano. Opa, 1x0. Toma, tô no joy. Tô no joy, sim. Boa onça, bom. Então, ele ganhou uma no Arquilive, tá ligado? Só que lá deu muito lag, mano. Yeah.
Eu não sei se ele tá considerando, mano, porque deu muito lag, tá ligado? Beleza, só. Beleza, não. Salve, Hiro, beleza? Salve, Gabriel. Você não erra nada, né, mano? Olha, mano. Ele pega mesmo, velho. Teclado você jogar não, mano. É o jogo dele, né, Arthur? O jogo dele é assim, mano. Tá bem? Boa noite, galera. Boa noite.
povo dela entra fácil, mano. Esse é o problema. Sei não, sabão. Às vezes a solda deve estar com problema, sei não. Mas você vai ganhar com o botão falhando, pode ficar tranquilo. Joguei ainda não, cara. Na hora que a gente tentou jogar uma, tava dando muito lag e a gente deixou pro outro dia. Tem a facilidade agora que sai, velho.
Quase pegou em counter ainda. Fala, tecladinho, beleza? Ah, mas você joga de celular também, né, Hiro? Você quer fazer especial de engenho no celular? Vai ser 15-1, galera. Falta mais pra ser 15-1. Tá 6-1 pro Sabão, galera. Valeu, Sabão! É por isso que eu pedi pra jogar com ele. É isso mesmo. Ele tem um nível muito superior e eu quero evoluir. Ih, mano. Pegou o carinho na voadora. Rapaz, não pegou especial. É liso demais, sabe? Aí, se esquivar.
nas costas. Eu penso que só tem ouro, irmão. Ainda não pegou, mano. Ainda não pegou, mano, a bomba do automático. É louco. Sei lá como defendeu, mano. É, Kakashi, aqui é nível... nível supremo, cara. Ah, cara, eu tô fazendo live direto, né? Pessoal que gosta do jogo automaticamente se inscreve no canal. Eu combinei com eles, Araki, já foi de propósito jogar com ele. Tem a Angel por último. Se eu chegar na Angel, né? Acho meio difícil. Aí, ó. Round one, fight!
Isso é foda, mano. Y la leona, ¿no? Tecladinho tá na área aí, tecladinho. Ô, Hiro, faz sua parte aí, mano. A turma chega desrespeitando o bagulho aí, mano. Põe na máquina aí. Tá coçando por quê, Kakashi? Vem nas costas, não sai isso. Olha o combo que o maluco fez em mim. Eu vou dar um fim de chip nele aqui, mano. Esse é o jeito.
Ah, mano, que eu fiz o round inteiro, o cara fez em 5 segundos, mano. Tá 11 a 1 pra ele, cara. Ah, hosta, Cláudio. Contou um do Arch Life. Você é louco. Perdeu pra salvar o lugar de quem, Citron? Tô perdendo o pior do mundo, né, mano? Ei, Citron! Salve, Leandro! Fala, Lady, boa noite. Pega os agarrão mesmo. Agora fodeu, virou camaro amarelo, mano. Ai, senhor! Não.
Tá fazendo a gozolega. Ah, não pegou! Não pegou o agarrão! Tô jogando com o terceiro melhor do Brasil, Leite. Você quer o quê? Nossa, achei que me ia matar ainda. Tá fazendo a Gozolândia, mano. Cara, pra mim, primeiro Cabecinha, depois Nani, depois Sabãozinho. Minha opinião, mas aí é questão de opinião, hein? Pra mim é o Nani também. Primeiro Cabeça, depois Nani, depois tá bom. O jogador é muito rápido. O BNX também deve estar entre os 5 do Brasil aí, mano. A Leona possuída do Nani é aqui em Roma. Especial, como quer ganhar desse jeito? Ele é foda. Yeah.
ganha mais uma? Será? Só falta ele me ganhar com esse rabisco de sangue ainda. Só falta isso pra lacrar o caixão. Porra, também mais uma, né? Se ganhar, eu grito esse tecladinho. Matou já dois, mano. Ih. Dei perfete no sabão. Pode que eu dei perfete nele mesmo, sei não. Eu tomei perfeito. Ah, dois rabiscos de sangue, nem considera, né? Tá maluco pra me humilhar, mano, pra fechar com sequência top. Valeu, Sabão. Obrigado aí, mano, pela experiência. Valeu, mano. Valeu pela experiência. E pelo menos pode dizer que ganhei duas numa melhor de 15. E daquela vez lá eu ganhei duas na. Foi 9-2 pra você, mano. No Arc Life. Vou começar a anotar os feijãozinhos que eu ganhei de sabão. Valeu, mano. Joga demais, você é louco. Cadê o Citron? Vamos jogar, Citron. Valeu, Sabão. Obrigado aí, mano. Tudo de bom pra você aí. E boa revanche aí contra o Ed Koff, hein, mano. Tô sabendo já que você perdeu pra ele. Aí, vou colocar o Discord nas próximas lives, hein.
Aí quero ver chover like aqui no canal. Cadê o Citrô, mano? Ah, velho. Aí é fogo. Vou chamar ele no zap aqui. Tô sabendo que ele ganhou de você, Sabão. Tô sabendo já. Ele postou lá no grupo. Deixa eu chamar ele aqui, vou chamar o Citron aqui. Fala, Citron, beleza, mano? É o Lito que tava jogando com o Sabão na live aqui. E aí, vamos brincar uma melhorzinha de 10, mano? Tá na live? Pra dar uma força pro meu canal? Tem moral? Falou que vai ficar pra próxima, galera. Que ele tá. Ele tá com a esposa dele aqui assistindo o seriado. Ah, mas daqui 2 horas não sei se eu vou estar fazendo live ainda não, mano. Sei não. Mas beleza, mano. Valeu aí. Desculpa o incômodo aí. Vamos lá, Tatiane. Quer me bater? Vamos lá. Pagodeiro? Nada a ver. Tô com boné e camisa regata, normal. Cadê o Sabão? Sabão se foi já. Tá bom, saiu fora, velho. Tá bom. Chamar o guerreiro. Nem sei o que você tá falando, mano. MC Quitinho. Quem é MC Quitinho? Fala, Gilcimar, beleza? Eu tô querendo jogar pro canal do Choque também, mas vai ter que marcar pro outro dia aí. E o Pode ter depressão também. Tá devendo jogar comigo. Pode chamar. Qual que é o nick dele? Pode chamar assim, Hiro. Sou dono da sala. Fala como eu quiser nessa porra aqui, mano. Vai me silenciar o caramba. Beleza, Jorge? Só jogar com o amigo do Hero aqui, mano. Aí você já joga de próximo, beleza? É, o Hero vai chamar o amigo dele aí, que é bom. Vou jogar com ele. Cadê PC? Vem cá, PC. Olha a PC. É piscezinha essa aqui, mesmo?
Ô, Hiro, me responde aí, qual que é o nick dele, mano? Você não fala quem é, mano? Não tem como eu saber. Aí os caras tá chamando aqui, eu não sei quem é, tá ligado? Esse tecladinho. Vou escrever, hein, Hiro? Ah, tá. Vamos jogar, tecladinho? Vamos jogar, apesar que agora é o Jorge, né? Vamos lá, Jorgão. Thiagami não joga mais 2002, não, mano. A última vez que eu joguei com ele e ganhei, ele parou. Diz ele, né? Que joga 14 agora. Peraí que eu vou ter que relogar aqui, mano, porque esse Fight Cage tá todo bichado, não sei por quê. Tá todo bagunçado. Ô Jorge, eu vou te chamar aí, beleza, mano? Deixa eu ver se eu acho você aqui na relação. Jorge Bigode. Opa, errei. Senhora Fúrios, seja bem-vindo ao canal. Falou, Cristiano. Até mais, mano. Ô Jorge, tá conectando não, mano. Vou tentar com outra pessoa aqui, beleza? Igor 3K, mano, nunca joguei com ele não, velho. Nunca joguei com ele. Ô Jorge, se não rolar, vou chamar outra pessoa, beleza? Então, Luca, conforme eu disse agora há pouco, eu nunca joguei com o Igor, não, mano. Não sei como que é o nível de jogo dele, não. O Sabão já tinha jogado uma vez, já. Mensagem retratada. Toma cuidado com o que vocês estão escrevendo aí, galera. O YouTube tá retratando algumas mensagens aí, tá? Só pra manter vocês orientados aí. Ah, já vou tentar com outro, beleza, mano? Não vai abrir, não. Vou tentar jogar com outra pessoa. Bora, tecladinho. Fica online, hein? Saboazinho, já tá aqui. Já chamei, já, mano. Mas sai do Wi-Fi, pelo amor de Deus, velho. Sai do Wi-Fi, que senão vai ficar dando lag até explodir isso aqui.
Esse aqui é o sabão de esponja. É nada, mano. Só joga com quem é ruim, né? Tô sabendo já disso aí já. Barra de besteira. Alan Costa, obrigado, mano, pela inscrição. Fica assim, mano. Se jogar o Wi-Fi, dá muita perda. Logo na hora que eu fui dar o... a explosão. 3 por 1 não, mano. Nem fodendo. Valeu, mano. É? Jogar lá no Wi-Fi é zoado, mano. É meio estranho, tá ligado? Ele aprendeu mesmo a dar o teleporte e o agarrão. O tecladinho tá com uma raiva de mim também, que eu tô metendo só charutada nele esse dia. Agora eu vou passar o serrote, mano. Passar o serrote, moleque. Deixa você. Olha o CD dela, quanto vai de sangue. Tá no Wi-Fi aí, tecladinho. É, tecladinho. Tá com a internet do Teletubbies, mano. Are you?
Ainda errei o último. Rosa do lag. Oh, meu Deus do céu, essa internet da Xuxa aí, mano! Tome! Grude! Grude! Regrude! Teletubbies é velho, hein, mano? Isso que eu falei, Teletubbies. Sou velho, mano! Sou tiozão já. Eles são tudo novo, sou tiozão já. Tô nada, mano. Achamei o cara porque eu queria pegar meu ritmo, né? Eu sei que o cara joga muito. Dá uma, é 5. E um tecladinho. Achei meio da hora. Ah, deu agarrão normal, saiu esse. Eu achei o... a Angel e a Leona muito mais difícil que o Billy. Eu não achei o Billy do Sabão muito difícil, não. Mas a Leona e a Angel, sim, sem sombra de dúvida. Meu último boneco, agora que eu tô vendo. Perdi. Ô, querido, já joguei, querido. Já foi, mano. Tem que ficar de olho no YouTube aí, porque o YouTube não tá notificando, não.
Achei que eu tinha mais um boneco ainda. Não tem problema não. Nossa, eu nem vi o que ia escrever. Dois é um tecladinho, galera. Só na hora que acabar a live. Só na hora que acabar. Dois a dois. Olha isso. Olha aí, teclado. Toma rodo, vai, toma rodo. Tá sambando aí. Nossa senhora.
Forza 3. Mano, tá feio essa internet aí, velho. Você é louco, parceiro. Esse sabão tá zoado, esse aí não é sabão não, mano. Isso aí daqui uns 20 anos, sabe? A gente pode até ser fraco, Guilherme, mas chegar com respeito na sala dos outros, na live dos outros, é interessante, mano. Fica a dica aí, beleza? Falando que a gente pode ser ruim, igual você falou, mas chegar com respeito na sala dos outros é interessante. Fica a dica válida aí para outras lives aí, beleza? Vai. Vai deitar já? É que eu já fecho aqui.
Ó, galera, para explicar quem tá chegando agora, já joguei com o sabão original, tá? Ele ganhou de 15 a 2. Esse aqui é um fake do sabão, tá? Um amigo nosso que usa um link parecido. Pronto, já fechei. Salve, Alisson, beleza? Boa noite. Já fechei aqui, amor. Tô jogando joystick, rapaziada. Joystick. Mano, essa internet do Tiririca aí tá foda, velho. Ah, já tomei meu cacete de hoje já, Maurício. Quatro. Agora eu vou pro arrepio, hein, mano. Fuck!
Sabon joga muito, mano. Sabon joga muito bem de Leona, de Angel. O build dele eu não achei tão difícil, não. Mas a Shelly dele é boa. O build dele é chato, mas não é tão difícil. Entendam o que eu tô falando. Ficou 5x4 pra mim, contra o Sabão Falso. O Sabão Verdadeiro me ganhou de 15x2. Ô, Sabãozinho, valeu pelo contra aí, mano. Obrigado, hein? Desculpa aí pelo nível. Tá bem abaixo ainda, mas tô tentando praticar aí pra dar uma elevada. Valeu aí, mano. Obrigado, hein? Valeu mesmo. Salve, Yuri, beleza? Galera, vou no banheiro aqui rapidão, tá? E comer um negócio e já volto. Já volto, galera.
Voltei, amigos. Voltei. E aí, Hiro, o que tá pegando aí? Tá dando banho quem aí? Deixa eu ver aqui. Aqui. Já voltei. Quem ganhou? Quem você acha? Quem? Quem? Tá bom, lógico. Ah, o tecladinho, pra chegar no nível do sabão, acho que uns mais de 5 anos, cara. Não me leva a mal, não. Eu, você, uns 5 anos aí, cara. Fala, Drica, boa noite, tudo bem? Tecladinho joga bem, mano. Eu sei que ele joga bem. Eu tô falando, pra chegar no nível do Sabão, jogar com o Lauboy. O Lauboy é da hora, joga bem. Caralho, chamei o Lauboy e não aceitou não. Ei, Lauboy. Ó, tá jogando. BNX tá jogando muito, cara. BNX tá lutando pra ficar entre os 5 melhores aí. Vou falar pra você, ele joga muito. Demais. Não tem essa não, mano. Eu tenho arcade aqui, eu tenho dois arcade, mas não tem essa não. Não tem nada a ver o cara jogar de joy, teclado ou arcade pra dar nível. Isso aí é pura ilusão, cara. Tem gente que gasta R$ 1.000 de arcade, dois pau de arcade, dois barão, mano. Eu não faço questão disso aí não, velho. Fala, Levi, beleza? Cara, eu me sinto melhor jogando no joystick. Eu não troco esse joystick por nada, mano. Não troco por nada. Tá sujinho, mas vou mostrar pra vocês aí. Aí. Troco por nada, cara. Queria jogar com um cara forte aqui pra pegar nível, mano, mas parece que não tem ninguém. Eu vou encerrar a live então, mano. Vou encerrar porque o pessoal veio pra ver o conteúdo do Sabão. O Sabão já me triturou, foi 15-2. Achamos pra jogar, ninguém quer jogar. Vou encerrar a live. Cadê meu celular?
Na realidade, o que estraga é a borrachinha, mano. O joystick sempre fica inteiro. Na realidade, a borrachinha é como se fosse as micro, né, velho? Ela vai gastando, né? Então você tem que estar sempre substituindo porque ela vai rasgando, ela vai ficando velha, entendeu? Até dá, mano. Tem os vendedores certo. No AliExpress os caras vendem, tá ligado? Mas demora 3 meses pra chegar, mano. Olha o Hiro mandando beijo pro louco. Eu já falei que você joga bem, ó, tecladinho. Não, não é igual o micro não, mano. É ferrando, velho. Pra achar a borrachinha. Você acha de PlayStation, de Xbox. E é diferente, né, mano? Agora de Mega Drive, Super Nintendo é difícil achar, mano. É bem difícil. Às vezes tem que comprar um controle paralelo pra pegar a borrachinha, entendeu? Compra um controle Xing Ling mesmo, aqueles bem badaroscão mesmo, e abre ele e pega as borrachas. Eu acho que eu vou jogar um 9-8 então, mano. Ninguém quer jogar, velho. Vamos ver se o Neno matou e aceita o desafio. Eu acho que o David deve estar no trampo ainda, velho. Cara, computador não precisa ser muito forte, não. Pelo menos uns 2 GB de memória, entendeu? Porque o FightCage não exige muita configuração. Porque é jogo 2D, né? Vamos jogar um 9-8 aqui, então, para dar uma distraída. Aprender a fazer automático no Joy DP2. Ah, é facinho, velho, não tem segredo. Tava fazendo até do Rugal esses dias, mano, acho que foi ontem. Pentium 1, mano, eu não sei se um Pentium 1 vai rodar, velho, mas pelo menos um Core i2 Dual Core já roda já, mano. Jogar pelo celular é ruim demais, não sai nem magia, velho. É muito ruim. Cara, eu vi o vídeo, mas até que você faz algumas coisinhas, mano. Mas pra quem tá jogando de arcade ou joy ou teclado, mano, eu acho que você deve passar veneno. Não conecta. Vou fechar essa bomba aqui e abrir de novo. Isso, eu tô lá na 98 agora, tô tentando chamar aqui. Deixa eu ver se o tal do Master P que falam que é forte, aceita o desafio. Os caras não aceitam, velho.
Um cara da Itália me chamando pra jogar. Imagina o lag que vai dar. Vou pegar o ritmo da 9-8, né? Porque o tempo é diferente. Já existem! Já existem. Cara, eu sabia fazer, mano. Mas se eu olhar no treino, se eu olhar os golpes aqui, eu consigo fazer ela. Tá apanhando aí, mano? Eu também já tomei uma sova hoje. Ih, cachorro. Toma lei. Já teve Cintia uma hora. Foi 15-2 pra ele. Eu até vergonha de falar o placar, né? Mas foi, né? Fazer o quê, né? Eu sei disso. Nossa, veio dois pulos pra trás e não pulou. Ah, todo mundo quer dar esse rolinho agora que foi cagado. Virou uma epidemia mundial isso. É, agora eu vou voltar pra 2002 não. Salve Chuck, beleza? Aí sim, aí é um cara que joga bem o teclado, hein? Mano?
Se o Choque quiser jogar, a gente joga, mano. E aí, Choque, quer jogar? Acho que o cara fechou, mano. Quer jogar, ô Choque? Vamos tirar aquele contra bacana lá. Eu acho que o cara fechou, mano. Ah, mas tem nada a ver, gripe, mano. Dá pra jogar, velho. Você vai jogar com a mão. Foi 15-2 pra ele, ô Chapadão. O Sabão ganhou de mim de 15-2. Vamos lá. Já tô indo pra 2002. Deixa eu só lembrar seu nick. É Chamal, né? Uma coisa assim, né? Melhorzinha de 5 aí, galera. Quem é essa? É um 5% da do sabão. Um 5%.
Nem show, pra aterrorizar. Ah, também. Cara, tá vendo muito simples, pessoal. Doki Doki, que jogo é esse? Melhor foi 15-2, pessoal, bom. Foi chato demais, mano. Na mão de qualquer cara. Não tem jeito. Perdi a ficha. Eu vacilo. Errei especial, mano. Continuar treinando a Angel. Só você me ganha? É, boa ideia, mano. Interessante isso de assistir. Mas eu já conheço o jogo do Sabão, acho que eu sou ruim. Perto dele, eu sou um zero à esquerda. Anderson.
Perdi a chance de ouro, mano. Obrigado, Tatiane. Crescendo aos pouquinhos. Acho que derrubou. Melee. Cara, melee é difícil jogar aqui porque eu não tô conseguindo configurar o ABC num botão só, tá ligado? Então tá um pouco difícil de jogar melee. Porque os botões são bem pequenos, ó. Pra transformar a melee, apertar os três juntos é muito difícil. Mas posso tentar. Tá fugindo, mano. Raquetada não saiu. O jogo do Shoy é terrível, nossa. Economia de barra. Não gastei lá pra gastar aqui. Ai, meu Deus. Salve, mano, beleza? Perdi. Bom, é muito sangue especial, olha isso. Consigo estourar assim. Consigo fazer bastante combo nesse controle. Tentar jogar de melee, mas não é meu forte não, tá?
É louco. Tá 2x2, né, galera? Alguém conta aí, por favor, os pontos? É T5. Se eu não me engano, tá 2x2. É, o show é tenebroso. Quem sabe, Tatiane, mais pra frente, quem sabe? Tem muita gente querendo também passar. Tem muita gente querendo. Salve Danilo, beleza, mano? Seja bem-vindo. Valeu, David. Valeu, mano. Salve, Matheus. Beleza? Agora ferrou. 4x2, né? Perguntar aqui para não ficar feio, né?
Pressão sua, tá travando não. Tá sim. Agora ele tá travando. Ó, fiz nada, hein? Ó, minha mão tá aqui, hein? Não fiz nada. Como que é que tá, mano? Tava com as duas mãos no joio, velho. Eu tava com as duas mãos no joio, como que é que tá? Vamos voltar pra fechar. Cadê você? Esse. Que passe. Mano, eu detesto esse simulador, velho. Eu tentei fazer a live hoje no Arc Livre, mas estava dando muito lag, mano. Não tinha porque ele quitar, porque ele tá ganhando, mano. É melhor. Da 4x2 pra ele, não tem porque ele dar kit. Assim penso eu, né? Salve, Yodemi, beleza? Tá mó bosta, o que que tá bosta, mano? A live? Mano, a Blumer era uma boneca tão boa na 98, velho. Se tornou uma boneca tão, tão imprestável na 2002, mano. O Batcage tá zoado demais, sempre foi zoado. Não, de boa, entendi.
A cada 30 que você tem com o Conecta, é bem isso mesmo. Boa. Igual um louco. Cara, com o Jorge Bigode não aparece. Já foi, Rafael. Já rolou, já, mano. Foi do começo da live. Quem viu, viu. Quem não viu, vai ver só depois no replay. Uia, mano, não saiu. Agora vai. Ah, não saiu, Zé Crespo. Tá fora, rapaziada. Pô, tô jogando Fight Cake de cima. Eita, voltou. Voltou a baratinha. Ô, Michel, mais uma, tamo aí, velho. Tá fazendo um teclado esse combo aí, galera. Ah, boa. Salve, Thales. Show do Thales Dias, beleza? Cara, depois eu posso colocar no treino e fazer uns combinhos pra vocês. Mas no ponto eu não manjo de jogar com o Clark não, beleza? Eu sabia que ia fazer isso.
sabia que ele ia fazer isso, mano. Olha, eu vou perdendo esse crédito, hein? Fala aí, tio Disco, beleza? Fala, Anderson. Eu sabia que ele ia vir babando, mano. Falei que ia perder ainda. É um milagre agora pra ganhar esse jogo. Valeu, mano. Jogou muito, parabéns. Perdi de virada o jogo, mano. Tá com o jogo ganho, perdi o jogo, mano. Hoje eu tô perdendo pra todo mundo. Valeu, mano. Jogou muito, parabéns. Parabéns, jogou demais. Eu já tô no meu limite por hoje, tô ganhando mais de ninguém. Já valeu, jogou muito. Ah, meu trio também tá meio aleijadinho hoje também, mano. Faz parte. Meu trio tá bem cansado já. Sabão me deu muito trabalho. Meu Daimon tá. Tá bem gororobinha das ideias também. Treinar uns combinhos então. Vai encerrar a live. Daqui a pouco eu tenho que encerrar. Ah, mas eu tinha falado que tava 4x4. Tenho não, mano. Não tenho novo não. Eu esqueci de fechar o fight page. Cara, o duplo do Ryo, mano, é sorte, não tem jeito certo de fazer. Como assim, dois de atalho? Eu não entendi, mano. Ah, dois especial. Dois especial é fácil, mano. É, minha esposa que coloca essas cortinas. Aí, deu especial aí quem pediu aí, né? Fazer o que, né, mano? A esposa que coloca essas coisas em casa, mano. No fight kit, você segura Ctrl F5. Aí vai entrar nessa tela aqui, ó. Aí aqui você tem que colocar em AES, onde tá. Aqui. Aí você dá um OK, aperta F3 e entra no treino. Bom, do Rio que o choque tá falando é esse aqui, ó. Opa!
Isso aí, choque. Você fala com o secreto. É com o secreto que você tá falando? Opa, errei. Esse aí? Cara, eu faço de dois jeitos. Eu dou dois Hadouk com DC e depois AC. Ou dois Hadouk B e AC. Ó. Agora fiz com DC e AC. Vou tentar fazer assim. Aí, ó. B, A, C. Mas eu acho... Tem hora que eu acho mais fácil, tem hora que eu acho mais difícil. Ó, tem hora que eu erro. Agora sim é mais difícil errar, ó. Dois Hadouk Stories do dois focos, entendeu? Aí, esse eu faço com B, A, C mesmo. Tem uma série de automáticos, né? Até o do Rogal tava fazendo esses dias, ó. Opa. Nossa, como que eu tá fazendo isso? Olha lá, agora saiu. Cara, são os básicos da pula, mano. Sem muita coisa, não. O automático da pula, clássico, né? Esse eu faço BAC. Soco forte, soco fraco, dois Hadouk para trás, BAC. Não, eu tô ligado, mas eu não gosto de fazer isso no. De ficar dando longe, não. Pula, eu sei isso aí. Da Blue Mega, eu não sei não, mano. Automático, eu não sei não. Sem nem jogar com ela, pra ser sincero. Vou tentar fazer o combo dela na melee, que é o classicão, né? Nossa, ferrando o tempo de tudo, mano.
soco forte, B, A, C. Esse eu não conheço não, acho que você falou. Você fala qual o... Esse aqui, ó. Opa! Esse é difícil. Soco, soco e secreto. Opa! Cara, de ouro eu sei bastante coisa, que é um dos bonecos que eu mais jogo, né? Salve, Henrique, beleza? Fazer o bug do especial. Tá, confira assim. Salve, Elton, beleza? Sai. Você consegue fazer isso aí, Choque, do especial com barulho de segundo? Caramba. Secreto do Daimon. Secreto do Daimon. Rolling pra frente, rolling pra trás, DC. Ou três adugas pra trás com DC. É o jeito mais fácil de se fazer. É, no contra eu erro isso. Aqui eu faço. É, pra entender, né? Olha o bugzinho do Yuri. Rola. Opa! Só rolar e dar o secreto. Ó. Uma, duas, quatro. Opa! É que eu não gosto, mano, de ficar dando save. Qual que é o combo que pediram aí? Vou tentar fazer o automático do Clark. Então, do Daimon, cada um tem um jeito. Cada um é de um jeito, o Choque. Não são todos iguais, não. Quer ver, ó? Se vocês tiverem paciência, eu passo um por um. Boa noite, Giovanni, beleza? Esse é o do K. Pula pra trás da CD e rola. Olha. Errei. Automático do Clark. Você dá dois adugues pra trás. Aperta o de explorar e os dois socos. Ou B a C. Que eu acho mais difícil, no caso. Isso no contra é muito bom, Choque. Viu aí, ó?
O do Kaido tá com o negócio. Sem história e fã secreto. Opa. Vou voltar aí. Chegou. Cara, você fazer infinitando avanço assim. Dá pra fazer com soco ou com chute. Soco forte, soco fraco, a dog. Dá uma dog pra frente com chute que ela faz o golpe da sombra. E vai fazendo isso, não tem. Roubado nada, mano. Faz parte do jogo. Ah, que difícil. Ó, então o do K é o do Takuma é igual do K, ó. Errei o time. Nossa, cara, tô ruim. Vai esconder minha Miyamazaki no campo. Você agarra, buga o cara, reveste e buga. Bugar com secreto ou sem secreto? O tempo de Miyamazaki é mais difícil, mas às vezes eu consigo fazer. Miyamazaki pula igual. Não entendi, mano. Deve explicar de outra maneira pra mim entender. Ah, no canto, esse aqui dá pra sair com o especial, né? Se o cara fizer isso aqui, fizer isso. Joguei hoje, mano. Se o cara der especial do agarrão, já era. Você agarra, buga, depois taca e reversa no. Ah, tá. Faz isso. Valeu, Alisson. Boa noite. Isso aí, choque. Jogamos nessa live, sim. É isso aí que você tá falando, choque? Secreto no ar. Fala aí, Cristiano, beleza? Ó, no Ramon é bem fácil, galera. Depois que você catar no chão. Ah, não! Sim, sei fazer.
isso aí, ó. Agora que eu acerto uns 3, 4. Primeiro do canto, depois esse. Cara, não tô entendendo não, mas vamos lá. Entender o que você está falando. Ó, na pula é do mesmo jeito, galera. Agarrou, faz outro agarrão. Fora. É difícil fazendo, mas já aceitei no ponto esse bug. Ou assim, né? Se o cara não esquivar. Há muito tempo, Chaves. Há muito tempo. O do Ramon é facinho também, galera. Barra estourada dá um role, ó. É dar um secreto. Pegou. Facinho, facinho. No alto tire. Ó, role. Beleza? Quem quiser treinar aí, só botar a boneca abaixada e fazer. Vamos lá, deixa eu ver se eu consigo fazer umas petequinhas de energia aqui. No canto meu loto é frente, depois meu loto é frente, o vento e terremoto, depois pra... Eu já fiz isso aí já, pô! Ó, vou fazer de novo pra você ver, hein, mano. Os dois roxos aqui. Ai, que merda. Eu tô errando o CD e o Rolling pra fazer essa lá. Vou fazer assim, Zequiz. Pera aí. Vai lá. É isso aí que você queria ver?
Dá uns 70% de dano, 75 por aí. 7, 7 é difícil de jogar, hein, mano. Tem que acertar na Maturi o bug. O bug da Maturi você tem que pular assombreado por qualquer botão. Opa, errei. Esse é o bug, tá? Peguei. E com secreto, se eu não me engano, é igual do que. Vou tentar fazer. Mas é difícil. Tenta. O povo de Amazaki não pega na WIP? Não sei não, mano. Cristiano, não entendi o que você quis dizer. Se você puder explicar, eu posso até tentar fazer. Amazaki... Eu não sei fazer aquele combo... Isso aí pega assim o choque. E aí, mano? Pega assim. Esse é o chute do Diamond. Após o segundo tratado, você cancela. Você cancela a terceira fazendo o secreto. Em qual boneco isso aí? Em qual boneco, Cristiano? Esse é o chute do Diamond. Após o segundo tratado, você cancela a terceira fazendo o secreto. Não tem como, mano. A barra tem que estar estourada. Não tem como. A barra tem que estar estourada, mano. Como que eu vou dar secreto aqui agora? Não tem barra pra dar secreto? Não tem como, mano. Tem que ter barra. Vou fazer uma combinha animada aqui. Do... Fazer não, puxando, por causa disso.
dá pra fazer isso aqui, ó. Muita coisa diferente, assim, com... Dá pra fazer isso. Do Ralf ficou secreto no palco, eu não consigo não. Galera, eu vou ficar mais 20 minutinhos só, beleza? Deixa eu dar meia-noite pra encerrar a live. Vou tentar fazer um combinho da hora aqui do Ramon, que eu fiz um treino aqui hoje. Hoje não, acho que foi ontem. Errado. Agora saiu, né? Ah! Agora estourou, né? Vou fazer um combo da hora dele. Não, tô estourando, mano. Tô matando pra estourar. Ah, agora deu um soco errado. Ah, não correu, mano. Era isso. Mas dá pra fazer. Esse que não pegou. Não, já fiz, né? Falei isso. Tem que explorar, mano. Né?
Ah, não conseguiu, mano. É 100%. Nossa, não sei nem o que foi agora. Acabou a barra. Vou tentar fazer. Oh, caramba, tô delirando. Não consigo fazer do outro lado não. Tô cansado já, cara. Vou baixar um pouquinho o volume. Valeu, choque. Já vou também. Sei lá, 22 a 12. Mas dá pra fazer do jeito original também. Valeu, Danilão. Boa noite, mano. Vou encerrar aqui minha noite também. Acabou, Bruno. Tá acabando a live já também. Nossa,
problema. Fala aí, Cristiano, beleza, mano? Até meia-noite, mano, mas 10 minutinhos já. Beleza, mano, se dá uma perguntada lá que você me fala. Missão especial, mano. Meu Deus, especial, mas não saiu. Chegou agora, mano. Falta 8 minutos para encerrar a live. Há muito tempo, mano. Já tá encerrando a live, já foi no começo da live. PH de batera, não entendi. Até a próxima. Boa, Roda. A que você quiser. E eu vou insistir no combo do... O combo do Ramon pra fechar a live. Ah lá. Vem de novo, mano. Thank you.
Tô tentando, Gabriel. Tô tentando. Na realidade, eu posso mais desse lado aqui. Boa noite, Michel. Até a próxima. Tentar fazer desse lado aqui, né? Eu já fiz esse combo no treino já. Eu queria fazer pra vocês verem. Se estourasse a barra, né? Errado, velho. Valeu, Psico Games. Online ainda, mas vou fechar agora meia-noite, mano. Esse combo é muito bom, bicho. Ah, mano. Mano, tá difícil estourar, velho. Pode estourar da merda do pezinho. Ah, agora ele defendeu. Já pensou? Passou, mano. Passou demais, velho. O cabecinho já deve ter feito esse caminhão. Eu quase certeza. Quase 100, mano, e sim. Valeu, Psico. É, eu vou assistir pelo celular, tio Bispo.
Caramba, só queria acertar esse combo pra ir embora, mano. Ah, mas tá afastando demais, velho. Pegou. Ah, consegui. Consegui fechar, galera, o combo. Vira aí o combo. Consegui fechar com chave de ouro aí. Você viu aí, tio Disco? Conseguiu ver o combo? Rapaziada, vou nessa aí, mano. Obrigado aí pela força de todos aí, mais uma vez, pelos likes, por terem comparecido. Beleza? Tá bom, jogou no arcade, mano. Tá vendo que eu tô mal assim também, não. Tá bom, jogou de arcade. Ô, tio Disco, manda pra mim o link da luta aí no zap, por favor. Beleza, galera? Vou encerrar aqui, mano. Ô tio Dispo, me chama no zap aí, mano. E me manda o link dessa luta aí, por favor. Pode ser? Demorou, mano. Valeu, gente. Obrigado, boa noite a todos aí. Partiu, fui!